E aí, pessoal do Tática Gamer, beleza? Aqui é o Renato TG, sejam bem-vindos a mais um vídeo para você. E de plano de fundo para essas lindas palavras que eu direi neste momento, eu deixarei duas gameplays de War Z, um jogo muito bonito, um jogo muito legal, um jogo muito bacana que serve como um quadro de animações para vocês verem e se deliciarem, tá bom? Então tenho duas notícias para vocês. Uma notícia, barra explicação, barra informação, é que o detonado de Resident Evil Remake aqui do canal Tática Gamer irá continuar, sim. Você aí que tá aí do seu lado da poltroninha aí, do outro lado do monitor, você que tava esperando essa série continuar, você teve seus pedidos atendidos nesse momento, porque... Sabe por que que eu tinha parado o Resident Evil Remake? Porque eu tinha perdido o save numa formatação do meu computador. Eu tive que excluir de repente um monte de coisa e o arquivo de save também foi pro saco. E eu teria que passar tudo de novo até chegar à parte que eu tinha chegado lá no detonado, certo? Isso daria muito trabalho. E agora eu tive a paciência, tive a vontade, e por isso que só agora que vai continuar. Eu não faria uma coisa sem vontade, agora deu vontade, eu vou continuar porque muita gente pediu. E as pessoas pediram e é isso aí, garoto. É isso aí, garoto. E outra coisa é que saiu uns episódios da Hora Z. Recentemente aqui no canal, que as pessoas repararam que eram umas gameplays antigas. Na verdade, eram dois episódios que eu tinha guardado faz muito tempo aqui, mas eu decidi upar para poder continuar também, porque eu já gravei mais quatro episódios da Hora Z na semana passada com o querido amigo Lali, e eu decidi upar para completar a saga, já que já estava upado e estava guardado. Eu upei e espero que vocês tenham entendido aí a intenção. Não foi por mal, não foi querendo enganar ninguém. O bagulho aqui é louco, tá bom? E eram essas duas notícias. Espero que vocês estejam gostando do vídeo. E fiquem aí com mais uma gameplayzinha onde eu e lá ele tava camperando lá em cima de uma casinha, esperando o maluco sair de trás da cerca, tá bom? Grande abraço, falou, tchau! Menos ganhar os dying aqui, né? Aqui não. Ali, ó, tô vendo. Tá, às vezes aparece a arminha dele pela cerca, né? Parado ali. Será que ele viu a gente? Acho que viu, hein? Também acho. Tá É, passando uns mosquitos aqui na minha frente. O que que tá acontecendo? Ali. Esperar. Espera aí, Lari. tá querendo matar nós, eu acho. Vai tentar Espera dar aí. bala. Acho que eu vou um pouquinho mais pra trás, velho. Vai um pouquinho mais pra trás, cara. Aí, garoto. Não deixa sua arma varar a parede, não, hein. Tá ali. Não sei se ele vai querer sair. Ele tá ali ainda, cara. Tá ali, eu tô vendo. Ele, às vezes ele dá uma mexidinha e aparece a arma dele. Tá olhando ver se vê algum movimento aqui. Ele ficar muito tempo sem movimento, ele vai sair dali. Você vai ver. Ele vai vir pra cá. Eu acho que ele vai pegar essa rua aqui, ó, na frente. A gente mete bala. Ali, ó, não, tá aparecendo o braço dele pela cerca. Olha lá, tá aparecendo a mochila dele, cara. Ele vai Vendo? sair, eu acho. Ali. Pera. Renato, você tá por isso aí. Toma cuidado de vaga a parede, hein? Vou varar a parede, cara. Calma, velho. Ave Maria, cara chato, velho. Cara bobo. Olha lá, tá aparecendo. Agora ele tá aparecendo. Olha lá, apareceu. Veio lá. Vou matar ele? Ele tá atrás da cerca. Calma. Tá? Olha lá. Pera. Deixa eu matar. Toma, trouxa. Zumbi vindo. Te mata, relaxa. Devagar, não gasta bala, não gasta bala. Relaxa. Isso foi fácil, hein, Lari? Renato! Tô falando, velho, tem muito zumbi, tem mais zumbi ainda.